E aí, seja bem-vindo ao canal do Coquinho. E olha, pessoal, o Jonas Esticado, aquele cantor da música Investe em Mim, vocês já devem ter ouvido, né? Ele foi lá pra casa do Gustavo Lima pra passar alguns dias lá na casa do embaixador. Você que é novo aqui no canal, inscreva-se e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhuma novidade, hein? E deixa o seu likeão aí, você que é fã do Gustavo Lima. Chama a atenção dos senhores, quem veio almoçar comigo? Simbora! Tá satisfeito? Tem que respeitar a galinha caipira. Franguinho caipira, batatinha. Obrigado pela recepção, tamo junto. Tamo junto, bebê. Nice. Já tem aqui uns 3 dias que você tá me dando despesa aqui em casa? Rapaz, tem uns... tem uns 3 dias. 3 dias que tá me dando despesa, né? E a próxima agora vai ser lá na sua casa. O que a gente vai fazer? Vai sair esse dinheiro pra eu pagar. Vai sair esse dinheiro pra eu pagar. Nós troca em show. Essa é diária. Nós troca em show. Tamo junto, vai ser bem recebido. Breve vamos estar lá em Juazeiro junto, hein? Bora se bora. Alô, querido! Vai. Rapaz, respeita aqui, viu? É sonzeira, viu? Pode falar? Respeitar que você é custoso, hein? Fala comigo. peraí. Atrás ou na frente? Atrás. Atrás. Vai. Solta o dedo. A frente já tá cravada ali, ó. Agora esse som aqui, será que bate, hein? Será que bate? Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu